Galera, onde a gente tá? Chegamos, hein? Eita, Deus. Aqui é onde, Edilson? Terra Vermelha. Terra Vermelha. É, velho. Galera, aqui é uma vila, município de Agrestina. Se eu tiver errado, vocês me corrijam aí, porque eu também não conheço isso aqui. Na realidade, galera, eu nunca entrei aqui, vocês acreditam? Nunca. Porque a gente passa só aí na BR, sentido Caruaru, né? A gente nunca entrou com caminhão aqui, nunca. Então, com o carro próprio, a gente mostra a vocês detalhe. É por isso que carro de passeio é bom, por conta dessas coisas, porque a gente mostra detalhe. Agora, essa vila aqui, eu tô gostando dessa vila, sabe por quê? Muito bem organizada, pelo que eu tô vendo, bem organizada. Deixa eu. Vamos pegar pra cá. A gente devia perguntar, né? É, o quê, meu filho? Se é município de Agrestina ou. Mas eu acredito que Caruaru. Seja. Eu acredito que seja município de Agrestina. Agrestina é bem perto aí, ou é de Caruaru? Cara, deixa comentário pra nós aí. Eu acredito que seja de Agrestina, mas deixa comentário pra nós. Caruaru. É Caruaru? Sim. Olha aí. Olha, nós vimos aqui, galera. Já viu no ônibus ali? No ônibus. Nós viu no ônibus. Vamos logo aqui dentro, depois nós sobe aqui e mostra a igreja pra galera aí. Vamos. Aí é município de Caruaru, né? Olha. A gente viu no ônibus ali da prefeitura. Galera, olha o tamanho disso aqui. A gente passa na BR lá e galera, não vê nada, né? Nós vamos mostrar pra vocês aqui. Vamos entrar aqui dentro e mostra lá a saída pra vocês. Galera, aqui é muita chácara. Galera, eu gosto muito desse sítio, por isso eu gosto de mostrar as chácaras. Eu gosto muito de chácara. Eu acho muito bonito. Pra quem cria, eu acho lindo demais. Pra vender, é. Deixa nós voltar aqui, tu bota a câmera em cima lá. Baixa o vídeo, tá? Mas olha, pra lá já sai na pista tão bem ali, ó. Deixa ele vir pra cá agora. Aqui também já termina. Né? Ali eu vou voltar daqui, ó. Ali já é o fim também, para lá já é chácara, é terreno de zona rural, galera. O pessoal fecha, né, para entrar, tem que ter permissão, porque é muita chácara por aqui, galera. Chácara riquíssima, muito boa, aqui na Terra de Vermelho. Que eu pensei que era município de Agrestina, mas não é. A gente viu o ônibus ali, Caruaru. Mostra esse sítio aí, filho, para vender. Olha que coisa lorda aí, olha. Galera, que casa. Olha. Vende, sim. Aí lá. Jasmim. Jasmim? Olha isso. Eu acho que isso é um restaurante, é? Aham. É. Não, no caso, vende jasmim. Ah, não. Vende flores, né? Flores, rapaz. Não é o. O prédio não, é flores, né? Vende-se jasmim, é. É, flores. Uhum. Muito bacana. Aluga-se. É uma chácara, né? Chácara Florentino. Chácara Florentino. Que é pra alugar, pra né? Alugar. Então, galera, aqui, nessa região aqui, galera... É, tem muita chácara, é muita chácara. Para vender, para alugar. Quem gosta de chácara, pode andar por aqui. Eu mesmo gosto, eu tô faltando a poiva. Eu gosto de chácara. E aí eu também, meu trabalho, né? Não permite que eu tome conta de chácara agora, né? Não permite, meu trabalho é muito corrido. Pra gente morar em chácara, tem que ser aposentado. Mostrar a igreja aqui pra
Olha, isso aqui é a José Carlos e Beatriz, que gosta de. É, José Carlos e Beatriz gosta muito de das igrejas do nosso interior. É. Né? Eu não vou entrar ali pra dentro, não, porque eu acho que ali pra dentro é muito apertado. Ou vamos lá ver o que tem ali dentro. Isso aqui é o quê? Um lugar encostado. Depois aqui a pouco eu volto pra nós. José Carlos, quem? Beatriz. Beatriz. Um abraço pra vocês aí, José Carlos e Beatriz. Vou voltar daqui mesmo. Galera, é uma vila pequena, não é? É chácara. Eu nunca entrei aqui, mas estou achando muito bonito. Bem organizadozinho, é. Mostra lá dentro. Tudo bem calçado. No caso, deixa eu dizer para tu. No caso, isso aqui é município de município de Caruaru. Quem tem uma conta é o prefeito de Caruaru, né? Uhum. Vamos mostrar a igreja agora. Vamos ver aqui, mostrar aqui dentro aqui, pessoal. Olha o carro da água. Rapaz, em todo canto tem esses carrinhos da água. Em todo canto tem. Vamos pra igreja. Agora. Mostra a igrejinha aí. É José Carlos, quem aí? Beatriz. Beatriz, olha aí, ué. Eu também gosto demais. Olha que casa bonita, rapaz. Rancho Mendes. Tu é doido, velho. Coisa linda, né? Não é linda? Rancho Mendes. Rancho Mendes. Olha, pra aqui na frente aqui, ué. É chácara, é rancho, cada um chama da forma que quiser, né? É. Mostra aí a placa do ônibus aí, galera, pra, pro pessoal ver. O pessoal diz, não, ué, a gente tá dizendo que é Caruaru, mas isso aí, galera, ué. Tá vendo aí? Olha. Tanto esse pequeno como esse outro aqui. Como esse aqui, quer dizer, nós já descobriu já já descobriu o mistério. Olha, padrão. Eita, galera. Olha a pracinha, o pessoal, as crianças brincadas, né? Ficou muito bacana também aqui, né? Galera, e é isso aí. A gente gosta de mostrar pra vocês. Eu não vou entrar pra lá também, que pra lá também é finalzinho, né? Do asfalto, e pra lá já é. É, tem a escola municipal. É. A escola, né? Doutor Tabosa de Almeida. E pra lá já é chácara, fazenda. É. Vamos mostrar pra cá. A academia da vida, tá vendo? Olha, galera. Vou mostrar pra vocês, olha. Tá vendo? Isso é muito bom, galera, pra quem mora aqui, né? Isso é bacana. A torre de celular, é. Celular. Muito bom. Girassol, planta bonita, né? E aí, galera, vamos em frente. Galera, como eu estava dizendo a vocês, eu disse no vídeo passado, a gente está indo para Caruaru, para a Hyundai, né? Toraca Hyundai, vamos fazer lá a revisão dessa máquina aqui, porque já está vencendo também. A gente vai botando as coisas em ordem devagarzinho. Bastante água também tem aqui nessa essas barraquinhas de fruta. Galera, eu acredito que essas frutas seja aqui da região mesmo. Siriguela, jaca, banana, devia mostrar. Tem de tudo. Mas ali também na beira da pista, mostra ali pro pessoal ver. Vem de tudo, galera. Banana, jaca, castanha, bolacha, vem de tudo. Sim, viu como foi dessa BR que a gente viu ali? A 104, não é isso?
cavalo lá para o meio da minha frente aqui, tudo mais um todo mundo aqui. Eles esperavam sair. Eu tô vendo? Esperavam sair. Galera, mas é isso aí. Eu vou dar uma paradinha na frente pra me despedir de vocês. Deixa eu ver se eu consigo passar. Tá bom, tá na minha frente? Mas é pra ir. Galera, eu vou puxar pra vocês até aqui na frente. Pra vocês verem que chácara linda essa casa bonita. Muito bem organizada, galera. Eu acho muito lindo essa casa. Quando a pessoa é grande, ela fica chata lá em cima, tá vendo? Uhum. Daqui você vê lá, tá vendo? Lá em cima também. Deixa eu dar uma parada, vai numa casa daí. E pelo menos essa daqui, tão perto. Olha que coisa linda do mundo aí. Que coisa mais chique do mundo aí. Tá indo. Muito bonita. Deixa eu mostrar aquela ali aqui também. Galera, olha. Olha lá. Vou tirar o dedo da frente. Deixa eu aproximar pra vocês, galera. Olha. Galera. Olha lá. Tá vendo, galera? Aqui em vermelho, galera. Foi muito. Olha lá, olha. Galera, aqui em vermelho. Tem chácara demais. Galera, é isso aí. Tamo junto aí, galera, misturado, não é? Obrigado pelo carinho de todos vocês. A gente toma ali em Caruaru, na Hyundai, fazer a revisão dessa máquina aqui. E a gente mostra pra vocês também lá. É, vai ser mais um vídeo, porque se a gente botar junto aqui, galera, vai ficar muito grande, né? E a gente vai fazendo devagar aí pra vocês, viu? Devagar pra vocês aí. E vai botando pra vocês assistirem aí. Olha, tamo junto e misturado aí. E obrigado pelo carinho. E vamos que vamos. Um abraço pra vocês aí.